Fala pessoal do oitavo ano, tudo jóia, tudo belezinha com vocês? Bom ver aí a movimentação de vocês aguardando a nossa aula. Olha só, perguntem tudo, façam os questionamentos, estejam atuantes aí. O professor Rafael está com a gente hoje para auxiliar na comunicação. Pode mandar os recadinhos, para as perguntas, questionamentos, dúvidas. A gente vai resolver tudo aqui hoje. Hoje a gente vai fazer uma revisão geral do capítulo 4, do volume 1. E nas nossas próximas aulas a gente já vai iniciar o conteúdo do volume 2. Então quem ainda não está com o volume 2... tem um e-mail que foi disponibilizado para os pais falando sobre como vai ser a logística de entrega de livros aqui na escola. Então, pede para o seu responsável vir buscar para que nas próximas aulas a gente já tenha aí o nosso material em mãos. Joinha? Bom, para iniciar essa nossa aula de hoje, essa nossa grande revisão, eu trouxe para vocês essa imagem. É uma caricatura. E eu vou esperar que vocês dizerem aí no chat para o Rafael o que significa essa caricatura. Qual é o significado dessa caricatura? Quem é que está aqui carregando duas pessoas? E quem são essas duas pessoas que tá aqui em cima dessa pessoa aqui, que tá representado aqui carregando? Então, eu já quero iniciar com a participação de vocês. Quero vocês dizendo pra gente qual é o significado dessa caricatura. Claro que está dentro do tema que nós estamos estudando, que é Revolução Francesa. Lembra aí de tudo que vai causar a Revolução e fala pra gente o significado dessa caricatura. Vou aguardar a resposta de vocês aqui com o Rafael. Bora, galerinha. Mandando no chat aí, hein? Só relembrando, galera, não precisa mandar o nome no chat, tá ok? Mais tarde será disponível. Luiz Santos está falando que são os burgueses. Que mais? Tem que estar falando nobres em cima dos burgueses, embaixo os camponeses. Nobres em cima e camponeses embaixo. Aqui, quem está em cima aqui dessa pessoa aqui, é só nobre? É só classe social dos nobres? Vamos falar de classe social. É só a nobreza que tá aqui em cima das costas dessa pessoa assim, bem velhinha, já cansada, já assim, exausta, sentindo peso de duas outras classes sociais. Tem duas classes sociais representadas aqui em cima. Vamos lá. Quais são essas duas classes? Vocês já falaram dos nobres, ok. Tem outra classe social representada aqui em cima. Falou que é a nobreza e o clero. E quem tem embaixo são os camponeses. Resposta do Guilherme Ursino. Guilherme Ursino. Ei, Guilherme. Muito bem. Mais alguém? Quem mais? Eduardo Leite também. Nobreza e clero em cima, camponeses embaixo. Isso. Gente, o caminho é esse mesmo. Então, quando a gente fala de Revolução Francesa, essa caricatura foi uma caricatura que ela circulou nas cidades ali durante a Revolução, tá? Então, ela simboliza aí o clero, a nobreza, e aqui embaixo a gente tem
tanta burguesia como também os camponeses, os artesãos, todo mundo que não era nem da igreja e nem da nobreza está representado aqui embaixo. Certinho? Alguma pergunta aí? Momento não. Então vamos lá. A França de Luís XVI, grave crise social e difusão do iluminismo, ou seja, o espalhar do iluminismo. As ideias iluministas estão permeando aí na mente das pessoas. Então, quando a gente fala de grave crise social, ela vai englobar tanto a crise financeira como a crise social, de descontentamento da população, tá? Então, nós temos aí como rei Luís XVI e sua esposa, então, Rainha Maria Antonieta. Então, como é que está essa sociedade aí durante esse momento da França? Então, nós vamos ter sociedade estamental. Por isso que a gente fala primeiro estado, segundo estado e terceiro estado. Então, o primeiro estado, que está no topo da pirâmide, nós temos o clero. Segundo estado, nós temos a nobreza, né? O rei e toda a nobreza cortesã, as pessoas que vivem ali em torno do rei, né? Os portadores de grandes títulos e tudo mais. E o terceiro estado é tudo que não está dentro dos primeiros. Então, não é nobre, não é do clero, então você é terceiro estado. E a burguesia, ela vai se enquadrar aqui no terceiro estado também. Alguns textos falam 97% da população, outros textos falam 98%, mas é que a proporção é realmente gigantesca, tá? Então, a grande parcela da população, ela é explorada através de impostos, né? E tem que sustentar o primeiro e segundo estado com todos os seus privilégios. Tranquilo aqui? A burguesia, a despeito de ser, ter uma posição endinheirada muito melhor do que os camponeses e tudo mais, ela está, então, no terceiro estado, então ela tem que pagar imposto também. Certo? Tudo bem até aqui? Vamos lá, então. Falei para vocês que a França está aí no momento de crise. Por que que a França entra em crise? A gente tem aí a má administração dos recursos financeiros. A gente tem aí fome, porque a França passa por um inverno rigoroso. Então, as plantações, eles vão ter problema para fazer as colheitas. Nós temos também a França participando de guerra. Por exemplo, a independência dos Estados Unidos. Então, tudo isso vai cooperar para que haja falta de dinheiro na França. Uma outra coisa que acontecia também, que era muito criticado pelo terceiro estado, era o luxo, com o seu luxo, roupas suntuosas, banquetes maravilhosos, e não estavam ligando muito para o que estava acontecendo na rua, não. Pessoas passando fome, pessoas ali num sistema de exploração. Por isso, daquela caricatura lá que nós começamos a aula. E aí vai chegar num ponto em que o rei ele é aconselhado a convocar uma reunião que ficou conhecido como a reunião da Assembleia dos Estados Gerais. Então, o rei, os três estados, para ter sugestões e ações para sanar o problema de dinheiro ali na França. Então, nós vamos ter acontecendo a Assembleia dos Estados Gerais. E o que que acontece dentro dessa Assembleia, gente? Primeira coisa, impasse na forma de votar. Impasse.
A forma de votação criou um problema. Pensa só. Primeiro e segundo estado, eles têm interesses em comum. Eles estão juntos ali. Ambos não pagam impostos, não precisam trabalhar, são sustentados pelo estado, recebem pensões, vivem uma vida excelente e não querem perder esses privilégios de maneira nenhuma. E aí o que que acontece? Na hora de resolver lá, na hora de votar, o primeiro e segundo estado quer que as coisas sejam decididas votando por estado. Mas nesse caso, primeiro e segundo estado ia votar junto, terceiro estado sempre ia perder. Em contrapartida, o terceiro estado, que é maior, então tem um maior número de representantes nessa assembleia, queria que a votação fosse por pessoa. Nesse caso, então, quem sempre iria ganhar em todas as decisões seria o terceiro estado. Então, de maneira nenhuma, o rei queria perder seus privilégios, nem ali a nobreza. Então, o rei não queria propor mudanças sociais, nada pensando no povo. Então, por causa disso, por causa dessas discussões, o rei fecha a assembleia. E aí é que se inicia a grande história que a gente estuda, que é da Revolução Francesa, por causa desse autoritarismo todo. O terceiro estado, que está ali querendo ter voz, querendo votar, e o terceiro estado é bem representado ali pela burguesia, que está super interessado em diminuir a sua carga de impostos, eles ficam bem chateados quando o rei encerra essa assembleia com esse autoritarismo todo. Lembrando que a Assembleia dos Estados Gerais fazia muito tempo que não era convocada para reunião, porque Luís XVI era absolutista, ele tomava as decisões sozinhos. Então, acontece aí o fechamento da Assembleia. E logo em seguida, o terceiro estado se agrupa ali, num local perto onde acontecia um esporte. Uma quadra de esportes, e ele se reúne e fala assim: agora a gente vai ficar aqui junto, a gente vai lutar por melhoria, nós vamos fazer aqui uma assembleia nacional, e ai de quem vier aqui estragar nossa reunião, nós vamos ver aqui pontos que podem ser melhorados. Eles começam a se organizar. E com medo do rei mandar os seus soldados para dispersar essa reunião, os representantes do terceiro estado ameaçam, falam: olha, se o rei mandar acabar com a nossa reunião, nós não vamos nem pagar impostos mais. Só que mesmo com a ameaça de não pagar mais impostos, o rei manda os seus soldados lá e acaba ali com aquela reunião, dispersa a reunião. Mas é aí que o terceiro estado, esses representantes burgueses aí que estão à frente, eles ficam eles se sentem mais desafiados ainda em lutar pelos seus objetivos. Então começa-se toda uma série de protestos na França, protestos violentos, e a gente tem como um grande marco de início da Revolução Francesa a chamada Queda da Bastilha. Agora eu quero a participação de vocês de novo. Eu quero que vocês respondam aí pro professor. Que Bastilha era essa? O que que era a Bastilha? Era um palácio? Era a casa de alguém? Era onde o rei morava? Que aconteceu? O que significava essa Bastilha? Que significado teve com a queda da Bastilha? Vou esperar vocês participarem, quero a participação de vocês. Falando aí no nosso chat com o Rafael. Vamos lá, galerinha. Vamos participar. Tô aguardando a participação de vocês. Vamos lá. Olha aí no livro direitinho. O
que era a Bastilha? Para que servia? Qual o simbolismo disso tudo? Já temos algumas respostas, hein? Igor Daniel, era uma prisão que significava o autoritarismo do rei. Todos contra eles iriam para lá. Parabéns, Igor. Quem mais? Israel, era uma prisão. Gabriel Dias, era onde o rei prendia quem era oposto às suas ideias. Tavares, era a prisão. Oi, Tavares. Ó, Tavares participando, ô, hein? Ô, Tavares, gostei de você aí participando. Muito Luiz bem. Luiz Santos, era uma prisão. Caroline, uma cadeia. Guilherme, edifício feito para aprisionar os inimigos políticos do regime. Professora, 90% das respostas é prisão. Isso, então a Bastilha era um grande prédio, como vocês mesmos falaram, onde todos os opositores do rei, os prisioneiros políticos ficavam ali. Então a Bastilha era o símbolo do poder, símbolo do poder absoluto na França. Então, quando iniciam-se os protestos, eles invadem e começam ali a toda a situação que acaba destruindo esse prédio. Muito bem, viu? Vocês estão todos de parabéns. E aí, então, continuando. Terceiro Estado forma a Assembleia Nacional. Olha lá. Essa Assembleia Nacional do Terceiro Estado, em 1789, ela vai escrever a Declaração de Direitos do Homem e do Cidadão. Então, ela coloca aí nessa Declaração de Direitos igualdade, né? É, defendendo ali a participação do povo, a igualdade, toda cheia de princípios iluministas. Tanto é que a gente diz, né? O lema da Revolução Francesa, igualdade, fraternidade, não, pela ordem certa, liberdade, igualdade e fraternidade, certo? Terceiro Estado, então, inicia essa revolução, faz uma Assembleia Nacional e, enquanto isso, a família real começa a ficar acuada, né? 1790, Constituição específica para o clero. Uma Constituição dizia, então, dentre outras coisas, confiscam os bens da igreja, tornam o clero funcionários do Estado, dentre outras coisas. 1791, uma nova Constituição e divisão de poderes, né, que eles colocam aí uma monarquia constitucional, então coloca aí a divisão de poderes. O rei, nesse momento, ele finge ou parece concordar com tudo isso, porque a representatividade que o Terceiro Estado conquista é muito grande. Então, o rei, ele se vê obrigado a assinar e a dizer que concorda com tudo isso, certo? E aí, o que que acontece? O texto vai nos dizer que em certo momento o rei, ele tenta fugir. E ele quer fugir para a Áustria com sua família. Só que os revolucionários conseguem prender o rei antes que ele atravesse a fronteira. Então o rei, ele já aí começa a sua decadência, porque ele é acusado de traição do povo francês. O rei, ele queria conseguir aliados fora da França para conseguir o seu poder absoluto de volta. Então, os reacionários, né, eles acusam o rei, então, de traição. Dentro dessa questão aí dos rebeldes, né? Alguns textos falam rebeldes, outros revolucionários, enfim. A gente tem aí três grandes partidos, que são os jacobinos, que são um partido radical, esquerda, queriam acabar com a monarquia e queriam implantação de uma república. A gente tem o Partido da Planície, ou Pântano, que era o partido de centro.
Sabe aquele que nas brincadeiras é o café com leite? É ele. Ora tá perto dos jacobinos, ora tá perto dos girondinos. E os girondinos, eles são revolucionários, mas eles são mais moderados. Por exemplo, eles não queriam acabar com a monarquia, eles queriam uma monarquia mais... uma monarquia igual aconteceu com a monarquia lá na Inglaterra, né? Com uma participação aí, enfim. E eles eram partido de direita. E aí surge a questão de esquerda e direita, né? Na Assembleia, os jacobinos sentavam à esquerda e os girondinos sentavam à direita. E daí vem essa questão aí desse negócio de direita e esquerda. Então, pelos fatos, a gente tem 1791, a tentativa de fuga do rei. 1792, os jacobinos, eles tomam a liderança da revolução. E esse governo liderado pelos jacobinos fica conhecido como governo da convenção. E os jacobinos são muito radicais. Eles têm aí, eles criam uma, implantam uma república e começa toda a perseguição para os não revolucionários. E a gente vai ter o tão conhecido período do terror, que se inicia em 1793. Nesse momento, na liderança do Partido Jacobino, a gente tem Maximilien Robespierre. Ele é aquele tipo de cara, sangue no olho, porque ele era muito radical. E quaisquer pessoas que davam indícios de não estar de acordo com as ideias da Revolução, era bem capaz de ir parar lá na guilhotina. Né? Nós sabemos que cerca de 30 mil pessoas... foram guilhotinadas aí, acusadas de serem contra-revolucionários, ou seja, contra a Revolução. E aí, Luís XVI, né, como ele foi acusado de traição, ele é guilhotinado. E falando assim, em questão de simbolismo, os revolucionários, eles queriam acabar com a monarquia. Então, esse poder absoluto, tudo que eles imaginavam que eles queriam mudar nesse momento, eles tinham que matar o rei. Então, acusá-lo de traição foi uma ajuda a mais. Porque matando a figura do rei, eles estão acabando com o antigo regime. Em outras palavras, eles estão encerrando o antigo regime na França. Certo? Esse era o pensamento revolucionário. A esposa de Luís XVI, ela não morre no mesmo tempo, ela fica alguns meses presa e depois de um tempo ela também é guilhotinada. A história de Luís XVI e sua esposa, depois de tudo isso passado, né, depois da França já ter se organizado e tudo mais... Eles têm hoje na França um museu, homenagens a Luís XVI e Maria Antonieta. Então, eles se retrataram de alguma forma, né? Deram um túmulo digno para eles depois de muitos anos. Então, a história tem dessas, né? A gente pode observar, por exemplo, na história do Brasil. A gente sabe que muita coisa que aconteceu na nossa história, hoje em dia a gente se até mesmo se envergonha de algumas coisas, como a escravidão, por exemplo. Né? Foi um processo longo. Mas hoje, né, a população da França vê com outros olhos a figura de Luís XVI e a esposa. Então... voltando aqui para esse contexto, né? Luís XVI é então guilhotinado. Dentro desse contexto aí de período do terror, vai chegar um momento em que as coisas começam a tipo sair do controle. Muita gente morrendo e Maximilien Robespierre era ali o líder disso tudo.
E dentro do Partido Jacobino, algumas pessoas começaram a se incomodar com tamanha violência que estava sendo empregada sobre as pessoas. E aí, como resultado desse conflito, nós temos aí Maximilien Robespierre, ele acaba morrendo na própria guilhotina, que ele matou tanta gente. Com a morte de Robespierre, os girondinos tomam a liderança da revolução. Tratam de fechar todos os clubes jacobinos, tratam de tirar toda essa questão do terror. Então, eles estão agora na liderança da revolução. E os girondinos, eles acabam chegando numa conclusão que a França tem que ser reorganizada. Porque já tinham passado anos de revolução, as finanças da França não estavam muito boas e eles, alguma medida para resolver essa situação tinha que ser tomada. E é nesse sentido, então, que eles articulam uma movimentação política e colocam a França agora como modelo de consulado. Esse golpe de Estado, essa articulação política fica conhecida como 18 de Brumário, ou 18 Brumário, que se refere ao calendário revolucionário. Durante a Revolução, até os jacobinos, eles rejeitavam tanto a igreja, que até o calendário, que era um calendário cristão, gregoriano, não é isso? Eles alteram o calendário, coloca um calendário baseado em estações do ano, em períodos de colheita e tudo mais. Então, durante um tempo, o calendário na França, ele ficou alterado. E aí, como cônsul com mais poder na França, nós temos a bela figura aí do nosso conhecido Napoleão Bonaparte. Eles colocam um consulado com 3 pessoas. E Napoleão Bonaparte é o primeiro e com mais poder. Tranquilos, antes da gente iniciar essas correções, eu quero saber se alguém tem alguma pergunta. E vai pegando aí o livro de atividade de vocês, pega um lápis, pega uma borracha, pega o material, que a gente vai corrigir agora as atividades das páginas 23 a 26. Vamos lá? Repete a página. Hã? A página? 23 a 26. Está aqui já. Eles vão acompanhar em casa. Quando vocês vão abrindo o livro de vocês, estarei agora mandando o link da chamada para vocês ir respondendo. Vocês terão 5 minutinhos para efetuar o preenchimento, tá ok? Isso, gente. Aproveita. Faz lá o formulário de chamada de vocês. Guilherme está pedindo para você falar o que é o diretório. O diretório foi o governo que foi, desenvolvido pelos girondinos. A gente tem o consulado, que foi o nome do governo que ficou aí a cargo dos jacobinos. E quando os girondinos tomam o poder, eles instituem um governo chamado diretório, onde eles iam organizar, eles procuravam organizar aí a França novamente. Então, o governo dos girondinos, essa fase aí deles, ficou conhecida como diretório. Respondido? Todo mundo pegou o livro de atividades. Vão falando ok, pronto, se já estão... Estão com o livro na mão, para a gente corrigir. Maria Carolina está perguntando o que aconteceu em 1994. 1994? Uma coisa muito legal que aconteceu em 1994 foi a Copa do Mundo, né? É. Que o Brasil foi tetra... Quisera eu ter uma mente para gravar tudo que aconteceu na história do Brasil. Eu ia ser a melhor professora do mundo.
Esses dias a gente teve, né, gente, a reprise aí do jogo. Saudade de não ter 7-1. Belezinha? Galera já falou que tá pronto, já tá no jeitinho pra correção. Pra correção, muito bem. A questão 1 da página 23, ela tá falando exatamente como estava organizada a sociedade, não é isso? Então vocês já estão sabendo aí. Primeiro estado, clero. Segundo estado, a nobreza, né? As pessoas que viviam ali em torno do rei e tudo mais. Terceiro estado, a burguesia. Lembrando que a gente tem alta burguesia, média burguesia, baixa burguesia. Nós temos os camponeses e os sans-culottes, que eram pequenos agricultores. Questão número 1, ok, né? Questão 2. Com base no texto e em seus conhecimentos, respondam as questões. E aí tem um texto, né, falando sobre o tema. E a letra A diz: onde trabalhavam os habitantes da paróquia? Trabalhavam no campo, né? A resposta aí para vocês. Que problemas esses habitantes enfrentavam? Olha lá, pagamento de altos impostos, falta de alimentos por causa da questão dos campos que eu citei para vocês, do inverno rigoroso que a França passou. É, os nobres, eles caçavam, então acabava destruindo as plantações, não respeitavam as plantações quando ia fazer o seu esporte de caça, dentre outras coisas. A letra C diz assim: quais eram as reivindicações desses habitantes? Era a reivindicação, na verdade, que moveu a revolução, que era o quê? Acabar com os privilégios do clero e da nobreza. Promover uma igualdade, né, gente? Tranquilos? Estão conseguindo anotar? Certinho aí? Vamos lá. Questão 3 fala sobre o significado da tomada da Bastilha. Né? E nós comentamos no início da aula sobre esse significado, né? E aí eu coloquei aí para vocês o início do processo revolucionário. Tem um feriado na França, que eu não me lembro agora a data, que eles comemoram a data da queda da Bastilha. Eles têm um dia de comemoração para isso, tá? De tão importante que foi aí. A Bastilha, ela foi o ponto de largada aí do início da Revolução, pontapé inicial. A letra B diz: escreva quais foram as causas que levaram ao início da Revolução Francesa. Então, a gente tem aí, ó, crise econômica e social, decorrentes gastos abusivos das monarquias e o iluminismo, né, que está aí pregando liberdade e igualdade. Então, a igualdade, né, de viver todo mundo igual. Por quê? Que só o terceiro estado tem que sustentar o primeiro e o segundo. Por que que só eles tinham que pagar impostos? Por que que eles eram tão explorados? Por que que acontecia isso tudo? Então, as pessoas começaram a questionar e isso foi o grande motor da revolução. Tranquilos? Questão 4 tem um artigo aí falando sobre a Declaração de Direitos. Tem alguns artigos no livro que vocês vão ler para responder. Já leram, na verdade, né? E aí tem assim: após a análise dos artigos, assinale as alternativas corretas. E aí as três alternativas corretas são a B, a C e a D. Então vocês vão corrigir aí no livro de vocês. Tranquilo?
Até aqui, alguma dúvida sobre essas questões, sobre as respostas? Alguém colocou uma resposta diferente, quer saber o porquê que possa não estar de acordo? Tá tudo bem, gente? Bora lá, galerinha, deixando as dúvidas aí, hein? Se tiver tudo certo, a gente vai prosseguir. João tá perguntando, professora, por favor, repete a 3, a letra B. 3, letra B. As causas que deram início à Revolução Francesa. Então, nós vamos ter aí a crise econômica e social. Econômica porque vai falar aí do dinheiro, né? E social é o quê? A desigualdade, que era gigante naquele momento. Então, por isso, crise econômica e social. Que acontecia por quê? Por causa dos gastos abusivos. E o iluminismo também, que vai trazer o ideal de igualdade e liberdade. Tudo bem? Então, a questão 4, são esses os artigos corretos a respeito da Declaração de Direitos. E na questão 5, selecione as palavras que preenchem corretamente as frases a respeito do processo revolucionário francês do final do século XVIII. Então, coloquei aqui a sequência para vocês, tá? Vou ler aqui para vocês como é que vai ficar a frase. Só para vocês acompanharem que eu não coloquei a frase completa. Então, tá assim lá. O Data Show desligou. Então, vamos lá. Então, vai ficar questão 5. Pertencentes ao terceiro estado, os burgueses reivindicavam maior participação política e liberdade econômica. A letra B vai ficar assim, ó. Os revolucionários franceses buscavam acabar com os privilégios dos membros do primeiro e do segundo estado. A letra C. Em 1790, a Assembleia aprovou a Constituição Civil do clero. Muito bem. A letra D. O grupo com grande participação na queda da Bastilha foi o dos sans-culottes, que eram formados por trabalhadores, né? E a letra E. Os jacobinos sentavam-se à esquerda na Assembleia, enquanto os partidos do pântano sentavam ao centro. E a letra F, concluindo aqui, o 18 de Brumário de 1799 foi um golpe de Estado para implantar um consulado, que vai ser um governo. A França, então, passa a ser governada por 3 cônsules. Note que nesse momento não é mais nem monarquia, nem república, é um consulado. E a história vai seguir, nós vamos ver nos próximos capítulos que Napoleão vai se aproveitar da situação, vai se intitular cônsul vitalício. Depois nós vamos ter Napoleão como imperador da França, expansão napoleônica sobre a Europa, e tem muita história para a gente ver a esse respeito ainda, tá bom? A questão 6, vocês vão preencher a linha do tempo, essa vocês vão fazer em casa sozinhos, tá? Então, 1789, vocês vão procurar lá no texto tudo que aconteceu nessa data. E assim por diante, bem tranquilo, só vocês montarem a linha do tempo aí, de acordo com o texto. Guilherme Ossino está perguntando, Flávia, Napoleão fazia parte do grupo dos girondinos? Napoleão, na verdade, ele era um militar, que era conhecido por
ter um sucesso nas suas campanhas militares. Ele era uma pessoa que tinha uma influência, era uma pessoa que mostrava ali um grande poder de liderança. Então, pensando num nome para ser o primeiro cônsul e tudo mais, então eles indicam Napoleão Bonaparte. Não que ele fazia mesmo parte do grupo dos girondinos, mas ele foi convidado, então, por esse pessoal para assumir o consulado. Rafaela Gonçalves está pedindo para retomar sobre os membros do Pântano. Do Pântano? O Partido do Pântano era um partido, aquele partido menor, onde a gente tem... Deixa eu voltar lá para vocês. A gente tem pessoas, assim, que não tem uma influência muito grande. Então, o Partido do Pântano, eu até brinquei com vocês, que é aquela galera meio café com leite. Então, ora eles apoiam o jacobino, ora eles apoiam os girondinos, tá? Então, a gente tem aí comerciantes, pequenos membros da burguesia, algumas pessoas aí participando desse partido. Respondido, galerinha. Professora Flávia, poderia só dar um informe para o pessoal referente ao livro, volume 2. Como eu posso adquirir o livro? Volume 2, gente, já está disponível, volume 2. Foi enviado essa semana um e-mail para todos os responsáveis explicando a logística de entrega dos livros aqui na escola. Então, vai ser organizado um sistema de drive-thru. A pessoa não vai precisar nem de descer do carro. E aí foi enviado no e-mail uma escalinha do dia e os horários que o seu responsável vai poder vir aqui na porta da escola buscar. Tá no e-mail. Então é só verificar lá o dia e a hora que pode vir buscar aqui na escola. E qualquer dúvida, pede para o responsável ligar na secretaria. Nas nossas próximas aulas, a gente já vai para o capítulo 5, dando prosseguimento aí. Tranquilos? Então, gente, ó, por hoje é só. Fiquem com Deus. Um abraço apertado. Um beijo no coração de cada um de vocês. E até a próxima.